4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Uma mão pra quem gostou das imagens de Croy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, vai assim. Croy 1-0 e nada está perdido, me quis porque tudo que vou. Volte você com sua mão pra cima, jovem Zona da Stana. Qual que é a fita? E aí, DJ? O melhor MC do mundo, um dia foi iniciante. O que vocês querem ver? Força de vontade que vai te tornar gigante. A plateia que eu tenho. Vem no caralho. Vou matar ele, caralho. Você é de caralho. Minha coroa, eu fujo com gordinha nessa linha pra
cima. Do tipo mata cobra, mostra a arma e pisa em cima. Matando você e sem usar o meu veneno. Te mato na batalha porque isso é isso mesmo. Ano passado eu via tipo o Clay falar, irmão. Esse ano eu vi o Clay postando no Instagram. Posto no Instagram, ele vai virar seu fã. Só que o mão é outro quando chega o dia de amanhã. Você tem o seu chucalho e eu tenho o meu amor. Eu não quero chucalho, sua cabeça vira tambor. Cabeça vira tambor na quebrada. Cabeça vira tabaco, minha mente é abençoada. Porque você entende que dá folha. Toda vez que eu bato na minha cabeça, um santo desce na batalha. Então pode descer, eu vou abençoar. Não vai padecer, a rima vai descer. Enquanto eu faço frio, se o meu santo descer, sua alma vai subir. Minha alma vai subir, minha alma vai para o anda. Enquanto ela tiver em terra, ela vai estar em Wakanda. Minha alma vai subir, isso aí você percebeu. Finalmente me juntei a quem sempre me protegeu. Me tá protegendo. Na batalha tá desenvolvendo. Ele tá protegendo, o verso é esperto. Ele protege e não dorme, mas você dorme de olho aberto. Eu durmo de olho aberto, inclusive essa mesma rua. Mandando mais que mais fotos, são as minhas, não as suas. Te matando de uma forma que eu sempre espero. E é uma pena eu tirar a rainha de 2-0. Vamos lá, hein? Dá um som, mas só com vontade. Para ele que gostou das rimas de Vicky. Para ele que gostou das rimas de Kroos. E para trás e mata de barulho pra Vicky Família. Aê! Chegamos naquele grande momento, certo?